Bem quisera ele aproximar-se dela, refrigerar suas saudades, falando-lhe pessoalmente em vigília ou durante o sono, consolando-a, incitando-a à luta pela vitória com os seus protestos de perene amizade. No entanto, não podia nem mesmo aproximar-se, porque se ela o percebia, apavorava-se e procurava fugir, envergonhada com a mácula de que acusava sua consciência. Quanto a ele, poderia vê-la ou acompanhá-la em qualquer momento que o desejasse, porém, cautelosamente, a fim de não se dar a perceber para evitar desorientá-la. Falei-lhe eu que convencia cada vez mais de quantos meus leitores estimariam tornasse eu para narrar-lhe os comoventes episódios que percebia nas entrelinhas das suas exposições. Então Roberto, generoso, inspirado por sentimentos nobres e elevados, se prontificou a pedir ao pai de Leila que posteriormente este levaria ao conhecimento de um caro escritor lusitano aquele drama que tanto me atraía. E quem sabe, o trabalho é consagrado como elemento primordial do progresso e a intenção nobre e generosa que inspire o trabalhador sincero sempre obteria o beneplácito divino para suas realizações. Dr. Ramiro de Guzmã encontrava-se à altura de fazê-lo. Tratava-se de um espírito forte, experimentado nas lutas do infortúnio, e que sabia muito bem dominar as emoções, possuindo em grau adiantado a disciplina mental para isso. Poderia e iria realmente querer fazê-lo, pois havia se comprometido com ele, Roberto, mesmo a pugnar pela reeducação moral da juventude feminina na Terra, em memória da sua infeliz filha e tão amada por seu coração de pai, mas que tantos e tão acerbos desgostos lhe causou, não obstante a educação aprimorada que se esforçou por fornecer-lhe. Roberto falaria-lhe a respeito. Compreendi que ele estava disposto a retirar-se. Observei ainda, fiel à impertinência da antiga curiosidade do romancista, que em toda a parte fareja substâncias sentimentais com que engrandecer seus temas, e perguntei aonde se encontrava Leila presentemente. Roberto levantou-se calmo, firmou o pensamento gravemente, como exercitando mensagem telepática a seus maiorais, e em seguida aproximou-se do esplêndido receptor de imagens, sintonizou-o cuidadosamente para a crosta terrestre, e como que só para si mesmo falasse, foi dizendo que devia estar entardecendo no hemisfério sul-ocidental, e não haveria indiscrição em procurar vê-la naquele momento. Com efeito, pouco a pouco, a configuração de uma criança destacava-se da penumbra de um aposento de família paupérrima. Tudo indicava tratar-se de um lar brasileiro dos mais modestos, conquanto não miserável. Uma menina aparentando 5 anos de idade, cujas feições concentradas e tristes indicavam a violência das tempestades que lhes tumultuavam o espírito, entretinha-se com seus modestos brinquedos de criança pobre, parecendo mentalmente preocupada com reminiscências que se embaralhavam nos fatos presentes, pois falava às bonecas como se conversasse com personagens cujas imagens se desenhavam quais contornos de crayon em suas vibrações mentais. Roberto contemplou-a tristemente e, voltando-se para mim, que me apossava do ensinamento, deslumbrado ante a majestade do drama cujos primórdios me davam a reconhecer, me mostrou, dizendo que aí estava reencarnada na terra de Santa Cruz,
onde palmilharia seu doloroso calvário de expiações. Vivia agora fora dos ambientes que tanto amava, desamparada pela ausência daqueles que tão devotadamente a estremeciam, mas cujos corações espezinhou com a mais cruel ingratidão. Leila havia desaparecido para sempre na voragem do pretérito. Seu nome agora era outro. Chamavam-lhe Maria, o nome venerável de nossa augusta guardiã. Para o mundo terrestre, seria linda e graciosa criança, inocente e cândida como os anjos do céu. Mas perante a consciência dela própria, porém, e o julgamento da lei sacrossanta que infringiu, era a grande infratora que cumpriria a merecida pena. Era a adúltera, a perjura, a infiel, blasfema e suicida. Pois Leila foi também suicida que renegou pais, esposo, filhos, a família, a honra e o dever pelas funestas atrações das paixões inferiores. Duas lágrimas oscilaram no veludo de suas belas pestanas de andaluz, enquanto continuava comovidamente me explicando que graças aos céus ele levantava glórias às hosanas da sua paternal bondade que encobre dos homens encarnados o cortejo sinistro de seus erros pretéritos. Comentava ele o que seria da sociedade humana se a cada criatura fosse facultada a recordação de suas passadas existências? Se todos os homens conhecessem o pretérito espiritual uns dos outros, isso seria uma tragédia? De repente, brado indefinível, misto de pavor, de emoção ou vergonha que tocaria as raias da loucura, abalou o silêncio do humilde lar brasileiro, repercutindo na placidez da nossa enfermaria de além-túmulo. A menina acabara de pressentir Roberto, vira-o como refletido nas ondas telepáticas, pois os remorsos segredavam a sua consciência ser ele a grande vítima dos seus desatinos. E em prantos procurara refúgio nos braços maternos, sem que ninguém compreendesse a razão da súbita crise. Deteve-se Roberto, isolando apressadamente o impressionante aparelho. E tristemente me falou que era sempre assim que acontecia. Leila não tinha coragem para enfrentá-lo. No entanto, ainda pensava nele e desejava voltar ao seu convívio. Roberto despediu-se e retirou-se meditativo. Nunca mais tornei a falar-lhe no assunto. Todavia, nessa mesma tarde, iniciei os apontamentos para a preparação destas humildes páginas. Quem sabia lá o que a misericórdia do Altíssimo reservaria para conceder-me? Talvez me não fosse de todo impossível escrever como outrora. Não possuía eu agora alguns amigos terrenos capazes de me ouvirem e compreenderem? Sim, eu melhorara muitíssimo graças ao eficiente tratamento usado no Hospital Maria de Nazaré. Afirmava-o a esperança radiosa que fortalecia o meu espírito. Irmão Teócrito enviara-nos mensageiro com honroso convite para uma assembleia na sala de audição do hospital.
Em ali chegando, percebemos que reduzido o número de hospitalizados fora distinguido com idêntica solicitação, pois apenas integravam a assistência aqueles dentre os componentes de nossa falange que receberiam alta do tratamento a que se vinham submetendo. Não se fez esperar o nobre diretor do departamento hospitalar. Acompanhado de Romeu e de Alceste, tomou assento na cátedra de honra, ladeado por aqueles, enquanto o corpo clínico que nos assistira durante a internação aparecia em segundo plano, em tribuna que lhe era destinada. Servindo-se da costumeira dignidade e mantendo as expressões da mais alta polidez e cordura nunca desmentidas, o preclaro iniciado dirigiu-se aos assistentes, agradecendo primeiramente a Deus e implorando suas bênçãos de Pai e Senhor para que testemunhasse aquela reunião. Ele, os assistentes, enfermeiros, os que se importavam conosco, enfim, toda a colônia, estavam sinceramente satisfeitos. Deveríamos dilatar de nossas almas hosanas de agradecimento ao Mestre Magnânimo, levando-as ao júbilo do triunfo que era dado a contemplar naquele momento. A nossa conversão ao estado de submissão à paternidade divina e, portanto, a aceitação do Espírito como originário da centelha emitida pela vontade do Todo-Poderoso e destinado à glória da evolução através da eternidade. Continuávamos, não obstante, fracos, vacilantes e pequeninos, mas um carreiro infindável de pelejas reabilitadoras nem por isso deixaria de se descortinar diante de nós através dos milênios futuros, convidando-nos ao perseverante labor do progresso para a conquista da redenção definitiva no seio amoroso do Cristo de Deus. Certos de que um Pai misericordioso, justiceiro, amantíssimo, velaria dedicadamente por sua prole, pronto a estender mãos protetoras a fim de exalçá-las às imerscessíveis alegrias do seu reino. Quem dentre nós não se sentiria encorajado, bastante animado para o prélio compensador certo da vitória final? Quem deixaria de arregimentar toda a boa vontade de que poderia dispor a fim de todos os dias procurar elevar-se mais um grau na longa e difícil, mas não impossível, ascensão cujo ápice é a comunhão com o Mestre bem-amado, a unidade gloriosa do seu amor? Aquela reunião era para levar ao nosso conhecimento, que se encerrava naquele dia, o estágio que era permitido fazer naquele hospital. Uma vez que as condições orgânicas do nosso corpo físico astral, obtendo sensíveis melhoras, mais nada poderíamos pretender daquela hospitalidade. Todavia, não só ainda não nos achávamos curados, como até ainda permaneceríamos enfermos. E enfermos continuaríamos por muito tempo se a vontade disciplinada e forte não se apresentasse em nosso próprio auxílio para o restabelecimento completo. Teócrito, como um pai amoroso, falou que não desconhecia os indefiníveis males, as pesadas angústias e indisposições aflitivas que em nosso íntimo estavam a clamar por socorro, e que compreendia a dúvida que surgia em nossa mente do porquê éramos libertados do estágio hospitalar quando de tantos cuidados ainda nos sentíamos carecedores. Entrávamos agora em nova fase do tratamento, que convinha à nossa recuperação.
tratamento esse de ordem exclusivamente moral e mental, pois a verdade é que não precisaríamos de um hospital, tampouco de cirurgiões e enfermeiros a fim de conseguirmos a recuperação do plano espiritual. Se fôssemos individualidades dotadas de qualidades morais elevadas, de desenvolvimento mental estribado nas virtudes do coração e no cumprimento do dever, então nossas vontades conjugadas às vibrações superiores com que deveríamos harmonizar as nossas próprias vibrações descerrariam os véus do conhecimento espiritual para a qual as nossas mentes se achavam habilitadas graças às afinidades que nos eram espontâneas. E ingressaríamos assim, natural e francamente, no mundo invisível como se o fizéssemos em nosso próprio lar doméstico. Pátria de origem que é o invisível de todas as criaturas. Infelizmente, porém, bem sabíamos que nossa vida terrena, assim como as ações que praticamos, não se padronizaram com as preclaras atitudes necessárias à venturosa admissão de um espírito nas sociedades do mundo astral. Havíamos descuidado da nobreza dos princípios da elevação dos fins. Não havíamos educado o caráter ao embate febriciante das paixões deprimentes que na Terra intoxicam a mente. Havíamos escravizado o coração aos preconceitos maldosos, apoucados a própria alma aos insidiosos embalos do orgulho desorientador, e rematamos a série de imponderações nas quais nos comprazíamos com um atentado inominável contra a lei daquele que é o único Senhor de toda a criação, e que por isso mesmo também é o único soberanamente poderoso para dispor da vida de suas criaturas. Então, viciadas condições, jungidos a prejuízos calamitosos, nada lograríamos assimilar na espiritualidade, não fora o recurso das formas concretizadas dos empreendimentos a que nossas mentes estavam habituadas. Convinha tolerar a nossa ignorância e fraqueza mental a benefício de nosso próprio progresso. Convinha aplicar a caridade, santa bastante para as mais importantes consecuções em curto espaço de tempo. Infinitamente misericordiosa, a Providência Suprema faculta aos seus executores liberdade para servir ao bem, dispondo métodos suaves, de preferência prudentes e persuasivos. Era por isso que dávamos a todos nós, em meio da calamidade que nos entregamos, o tratamento que melhor assentaria o nosso estado mental, por mais rápido e eficiente no auxílio urgente de que precisávamos. Quando bastaria em verdade a reação mental de nós mesmos para conjurar o mal que nos afligia, se estivéssemos em estado de tentá-la? Era a mercê da sábia providência divina que ali havíamos reunidos naquele dia para aquelas singelas instruções a que já poderíamos prestar o valor devido. Teócrito acentuou que assim era, portanto, que o que foi possível realizar a nosso benefício foi integralmente realizado, isto é, levar hábil e pacientemente ao nosso estado vibratório as condições de suportarmos programação nova em nossa trajetória de espíritos delinquentes, que por isso mesmo muito teríamos a realizar. Uma vez recuperados ao estado espiritual, deveríamos trabalhar em prol da própria reabilitação. Nossa permanência naquele departamento, portanto, foi como um curso preparatório para admissão em planos onde seria preciso demonstrarmos todo o valor e boa vontade de que éramos capazes.
Uma nova reencarnação seria inevitável no nosso caso. Deveríamos repetir a experiência terrena que malogramos com o suicídio, negando-nos ao cumprimento do sagrado dever de viver o aprendizado da dor a benefício de nós mesmos, de nosso progresso e de nossa felicidade futura. Éramos livres para escolher reencarnar agora ou mais tarde. Poderíamos nos instruir, equiparmos com o cabedal moral que adquiriríamos entre os nobres instrutores da colônia. E quando estivéssemos confiantes, quando achássemos que estávamos realmente preparados para em uma só etapa terrena solver os compromissos expiatórios mais urgentes, o que seria muito proveitoso e muito meritório para o nosso espírito. Compreendíamos certamente que isso queria dizer que se reencarnássemos logo, solveríamos apenas uma pequena parcela da dívida que adquirimos. Se esperássemos, porém, para mais tarde, talvez solvê-la-íamos toda, porque estaríamos em condições favoráveis para a resistência aos embates que tão vultuoso expurgo exigiria. Seria, sim, aconselhável retardarmos ainda um pouco a repetição do compromisso terreno para a reparação. Enquanto isso, poderíamos, caso nos sentíssemos verdadeiramente inclinados aos estudos da ciência do invisível, fazer um curso de iniciação na colônia, o que, para nós, seria habilitar a sobremodo para a vitória, suavizando ainda mais as amarguras e percalços inerentes às experiências reabilitadoras do porvir, dolorosas como elas eram. Pois, como sabíamos, o que oferecíamos os nobres instrutores com tais ensinos seria justamente a ciência da vida sob os auspícios do grande educador Jesus de Nazaré, cujas doutrinas a humanidade insiste em rejeitar, desconhecendo que, rejeitando-as, é a própria felicidade, é a glória imarcessível para o seu destino infinito que afasta para um futuro remoto. Aquela ciência poderíamos aprendê-la na Terra mesmo, porque lá existiam vários elementos sólidos e verazes, capazes de iluminar cérebros e corações, impulsionando-os para o caminho da verdade. Na grandiosa história da humanidade, rebrilham vultos eminentes, assinalados com as veras credenciais das virtudes e da sabedoria que lhes conferiram o título de instrutores capazes de orientar os homens para os seus magníficos destinos de filhos da Divindade Suprema. Desceram eles das altas esferas espirituais, reencarnaram entre seus irmãos, os homens, diminuíram-se no sacrifício do corpo carnal a fim de servirem aos soberanos desígnios do Criador através do amor às criaturas menos envolvidas, as quais procuraram educar e elevar, concedendo às operosidades em torno de tão sublime ideal o melhor dos esforços e da boa vontade que alcandoram suas almas de missionários e instrutores. Em Jesus de Nazaré encontraríamos o mais eminente desses respeitáveis vultos que perlustraram as sombrias plagas terrenas, e sob cuja orientação agiram os demais, visto que até hoje nenhuma entidade que habitou a Terra teve capacidade para atingir, com o pensamento remontado, as origens do planeta. A época exata em que o Senhor amado recebeu das mãos do Todo-Poderoso a Terra e suas humanidades para levantá-las do abismo inicial, educá-las e glorificá-las nas irradiações da luz imortal. Mas há milênios que vínhamos reencarnando na Terra,
e até agora de tão preciosos tesouros nela depositados pelas inestimáveis bondades do céu, jamais cogitamos de nos servir. Por eles havíamos passado indiferentemente, sem lhes examinar sequer o valor devido, sendo de temer que, se partíramos dali sem as habilitações que lá na terra também poderíamos colher, continuaríamos debatendo-nos no mesmo círculo vicioso em que vínhamos permanecendo. Pois éramos fracos, não saberíamos resistir às tentações do próprio orgulho e necessitávamos de forças para recomeçar a caminhada. Dentre tantos que ali conosco haviam ingressado há mais de 3 anos, continuavam em condições de absolutamente nada poderem por enquanto tentar. Alguns, presos às recordações das paixões absorventes, endurecidos no erro das descrenças e do desânimo, completamente incapacitados moral e mentalmente para os serviços do progresso normal, requeririam ainda a tolerância e a caridade do amor santo de Maria, que tanto se compadecia dos seus desgraçados, como mãe modelar que era. Outros deveriam, ao contrário, reencarnar imediatamente a fim de corrigirem distúrbios gravíssimos que em seus corpos astrais permaneciam como resultantes da violência do choque recebido com a morte voluntária. Se não reencarnassem para corrigir tais distúrbios que lhes obscureciam até a razão, nada poderiam tentar, nem mesmo a repetição do drama que os levou ao ato execrável, drama que fatalmente seria vivido novamente, pois que era um resgate de crimes praticados em existências pretéritas, quando não consequências de desvios atuais pelos quais se tornariam responsáveis perante a grande lei, e aos quais se quiseram furtar através do suicídio, aos quais também teriam de cobrir, porque assim o exigiria a consciência deles próprios, desarmonizada e aviltada perante si mesma. Eram aqueles mesmos cujo gênero de suicídio muito violento exorbitou da possibilidade de alívio através da terapêutica psíquica em nós outros aplicada, e os quais conhecíamos bastante para que se tornasse necessário enunciá-los. O estágio na matéria longo, proveitoso, seria, como se percebe, a terapêutica urgente e de excelência comprovada, visto que corrigiria a desordem vibratória por aliviar a intensidade e ardência da mesma, tornando o espírito, após tão alucinante parênteses, a lucidez propícia à nova etapa, preocupando-se só então com as experiências de reabilitação, pois já se encontraria em estado de fazê-lo com tendências para a vitória. E com sua nobreza habitual, Teócrito explicou que talvez em 1, 2 ou mais séculos, o suicida estaria ainda sorvendo o fel da consequência espantosa do seu ato de desrespeito à lei do grande Criador de todas as coisas. Ouvíamos atentamente, curiosos e pávidos ante a perspectiva do futuro, incapazes de precisá-lo, temerosos da gravidade da falta em que incorreramos, a qual nos sabia a alma tão ou mais acremente que uma condenação ao patíbulo, penalizados ao compreendermos a necessidade de deixarmos aquele caridoso abrigo a cuja sombra, se não encontráramos a satisfação por que suspirávamos, e merecedores que éramos dela. No entanto, adquiríramos o mais precioso bem a que um espírito delinquente poderia aspirar para lhe servir de promissor farol nas estradas onde se assentará o seu calvário de expiações. Abnegados irmãos,
Amigos tutelares, fiéis aos elevados princípios cristãos do amor e da fraternidade. Continuou, porém, Teócrito, satisfeito por perceber nossa atitude mental que solicitava conselho franco. Declarava ele que chegou a oportunidade de visitarmos a terra como tanto o desejávamos. Eles forneceriam guardiãs e meios seguros de transportes, visto que éramos inexperientes e continuávamos ligados à legião, porquanto não era terminado naquele instante o concurso que deveriam emprestar à nossa causa de reabilitação. Orientou que, ao chegarmos na crosta, convinha que refletíssemos com a máxima prudência, orando e vigiando, como aconselharia o nosso divino modelo, isto é, raciocinando claramente as inspirações do dever, da moral, do bem, e não nos deixando arrebatar por antigos desejos e seduções, pelas vaidades, pela ociosidade tão comum nas baixas regiões do planeta. Advertiu-nos de que nos daríamos muito mal se preferíssemos permanecer na Terra, olvidando nossos amigos daquela colônia, o aconchego fraternal e cristão que ali havíamos desfrutado. Era bom não perdermos o desejo de voltar com os dedicados acompanhantes que iriam nos servir. E se voltássemos àquele lar, que temporariamente seria o único verdadeiro a que pertenceríamos, eles iriam nos entregar de boa mente a direção maternal de nossa augusta protetora e seria-nos facultado o ingresso em outro departamento daquele instituto, melhor dotado do que a vigilância e do hospital, e para o qual subiríamos, não para desfrutar alegrias e venturas a que não teríamos direito ainda, porquanto não as havíamos conquistado, mas em busca de reabilitações para os prélios do progresso que cumpríamos atingir. Mas antes de demandarmos a terra, éramos convidados a uma visita de instrução aos departamentos que compunham os primeiros planos daquele instituto. Nada perderíamos com os esclarecimentos que poderiam ser fornecidos pela vigilância, assim também como as dependências do departamento hospitalar, isto é, o isolamento, o manicômio e ainda o departamento de reencarnação e suas interessantes sessões que muito de perto nos interessariam. Pois a verdade é que não deveríamos rever a pátria terrena sem os conhecimentos que aqueles departamentos iriam nos fornecer. Estaríamos dessa forma mais fortes para resistir às lembranças das antigas seduções. Mas convinha, todavia, não conservar ilusões quanto ao que nos aguardava naquela peregrinação pela terra. Teócrito nos lembrou de Jerônimo e seu drama ao visitar a terra sem preparação. Muitos anos havia passado que deixáramos os despojos carnais na lama do sepulcro, e muitos de nós já havíamos sido olvidados por aqueles a quem magoamos com o suicídio, se não completamente, pelo menos o bastante para se terem desinteressados pela nossa sorte de ingratos que não vaciláramos em fazê-los sofrer com tão angustiante desgostos. Era bom não julgarmos, portanto, encontrar alegrias naquela peregrinação. Aliás, a terra jamais concedeu dádivas compensadoras àquele que, sabendo ser descendente de uma centelha divina, procura marchar para Deus empolgado pelas alegrias celestes que o espreitam. Teócrito, porém, salientou que a direção da colônia sentia-se, porém, despreocupados quanto a tais particularidades. Conosco não sucederia o que surpreendeu Jerônimo. Estávamos preparados para as possíveis decepções, para os choques inesperados de sucessos que ignorávamos.
e fazendo votos para que Jesus nos concedesse inspirações, encerrou a reunião e recomendou que fôssemos repousar.